safado, porque eu tô aqui é morrendo de rir de você aqui igual um doido reclamando dela, xingando ela, usando, tá chamando ela de santo. Não, jamais! Você tá aqui essa agonia toda. Minha família é o dente, nunca vou falar mal. Tá bem que sua irmã te conhece. Não vale nada, filha da égua, tem meteu o pau. Não, fechou a ponta, foi cara laxe mesmo, viu? Foi o quê? Fúria laxe comigo, viu? Ah. Fechou a fúria laxe, pô. Eu tô aqui se cagando, só falta cagar na roupa, já. Viu? Viu? É sua culpa, viu? Minha nada. Você tá tirando pra manchada. Você é pra economizar e moenache, que o que quem sou eu, é? Quem que sou eu? Olha como disse o meu avô. O que é bom? É, o apartamento tem. Pra entrar. E ela é gente boa, assim. Canto, ela. Ela recebe a gente aqui, ó. Canto. E ela recebe a gente aqui, ó, total. Você aí, charopão. Qual é a nota que você tá. Quê? Qual é a nota? A 10. A nota. Nota de quem, amor? A nota. Pra ela? É, é, minha filha, só de aturar. Tu? Tu? Olha pra fica você. Olha dela. Pra você, uma banana. Ai, ai, ai. Olha, jamais. Ela é um amor de peixe. É, não é vale solso. Nada. Eu gosto de você. É muito solso, rapaz. Olha a situação, viu? Olha, um bom entendedor. Pouca pra. Nino, deixa de show. Olha, já tá ligando. Olha, quem tá vendo stories, já tá voltando. Olha, olha. Qual que viu hoje? Oi, Cunha. Aqui na porta, a gente parou aqui no posto pra eu colocar o celular pra carregar. Já tá vindo. É, tá aqui do lado de fora. O bom entendedor, você quer mandar isso embora, né? Olha. É. Olha, é babado você, o Fátima. A moto fechou. Mulher tá ontem, hein? Mulher, toma cheio. Ó, tem um senhorzinho aqui na parte dele, que a gente pediu pra ele abrir o portão. Ele não quis abrir o portão, não. Eu, moço, a chave tá bem aqui, né? A nossa chave é porque a menina tava indo pra... Que a catona foi namorar. Não, xinguei ninguém, não. Não, não, não venha doida. Eu tinha... Baixinho, xingou baixinho. Ah. Palma, não. O portão. Ai, Deus. Mulher, a Luísa tá se cagando aqui, a pobre aqui. Eu, você. Já quer comer doce aqui, a culiada, nervosa. Mulher, venha louca, a mulher já tá bucho. Pate. Da onde, doido? Ah. Venha logo. Cadê tu, hein? Amor, ela agora vai pra academia. Academia e quê? Conversa pra cair fora. Ah. Pra academia. Cadê? Mulher, tá essa chave pra cá. Oh, a chave tá aqui. Mulher, liga pra um vizinho pra me dar a chave, né? Pra abrir a bota, essa porra aí. Deixa eu ver aí pra mim aí. Melhor forma possível. Minha irmã veio pra cá só pra abrir o portão, papai. Ah, minha filha. Eu falo a verdade. Eu posso comer as pessoas. A pessoa tem que ser... Oi, já tá vindo. Compra uma água, eu compro isso aqui, ó. É a shot, é sério. Quem não arrisca, não petisca, não. Oi, R$2 pra ganhar 60 mil. Vou comprar uma água. Venha, doida, eu vou levar com a shot pra der. Vou levar. Minha mãe ama. E vou levar a shot, 60 mil. Menino, você tá muito abaitolada. Até pra gravar, tu fica assim, esquivando assim. Ai, velha. Não parar, minha filha, te ajeita. Depois do almoço, eu fiz a minha meta do dia, eu saí da banca e o pé sentiei minha mulher de novo. Lolânio, foi babado, foi uma galinha que vai pagar. A minha solução é a melhor plataforma que eu amo, bebê. Ah, e o pai. Essa plataforma tá salvando. Olha, CK77 com R$10 é o deboche. O valor é mínimo pra você apostar 50 centavos. Saque de R$10. Quem não arrisca, não petisca. Bora jogar comigo. Fecha a meta. Viu? Joga no coelho, não. Fecha a meta, já saiu. Sem comissão, viu? O próximo story eu vou deixar pra você. Canto, eu fatulei, viu?
Foi um dinheirinho bom, bora, hein? Aproveita e já paga aqui, ó. Vai. Deixa aqui o link, ó. Posta um story. Bora faturar com o Gaga. Eu vou levar pra minha mãe. Minha mãe ama. Eita. Olha a Lagoa Xota, minha infância todinha. Nossa senhora, você é bom, hein? Goiás. Vai jogar? A Xota é chega. Eu não tô fazendo propaganda, não, viu? Não, eu vou comprar. Notifica, né? É, eu vou levar pra minha mamãe. Como é isso aqui? Eu tenho pra encher o estado. É no dinheiro. No dinheiro? Eu vou comprar. Então compre. Aqui eu tenho pra encher tudo, é? Não, é só você botar um no web do celular. Aqui, ó. E se eu ganhar, me liga. Liga, né? Logo. Não me dê calote, não, viu? Que eu tenho shot pra jogo. Isso, eu gosto. Eu sou viciado em jogo. Não pode. Não pode viciar em jogo. Eu amo. Jogo nenhum. E só de balada, não de milão. Não pode. Agora chegou, mulher. Deixou a chave fora. Não tem como. É Fátima. Sai babado, viu? Eu tava metendo o pau de você, pensei que você fechou a porta pra me puxar. É uma covardia. Pessoal, vim de fora pra visitar a irmã. Fechar aí. Olha como disse o meu pai. Olha, o que é bom demais, só patura pouco. Chamei, mulher. Agora abre, é? Pode entrar. Primeira damas. Depois o cavaleiro, viu? Obrigado. Olha como, olha, tá metendo pau de mim, já, pobre, já. Fio da peste, fio de queiga. Não, é vir mais. O gai. É aqui mesmo. É lá, na outra. Não, é. São Paulo, minha filha. Não, Lani, quando você vai, a piraca, a piraca. Não, quando você vai. É, ó, é o chão, viu? Aqui é o beco da esquina, todo dessas caminhadas. Cheguei chamando aqui a curiado pra fechar a porta. Mentira, será que eu ia falar? Oi, vem a dona, que ela. Oi, é babado deixar. Porque não foi a Lola, não disse assim, Everton. Eu acho que a Cunha fez isso pra eu achar ele disse embora. Disse, é verdade, é? Mas você fazendo isso. Oxi. Olha a sua caixa preta que você vai tomar, hein? Eu nem fui treinar, eu fui pra médica, eu tinha consulta agendada. Eu deixei a chave. Você não sabe? Fora, é babado. Fora que não faz a cobra, que é mais hábito. Tá. Se você se tocar, é bicha. Deixou isso aí, pra não passar essa vergonha. Você tava se cagando chá. Mulher. Papelão bonito com você, minha filha. Eu que então, só faltei pular o mulo. Quem pulou? Mulher. O véu não endoxo, bicha. É, tinha pulado. Ele sabia onde tava a chave. Meu especuladores, é a cua plataforma que eu amo. É a CK77. É a Bet558 do bebê, a cua plataforma é a melhor do mercado, esquece! Olha, com R$10 é o depósito, o valor de 50 centavos, saque de 10. Quem não arrisca, não petisca, pode jogar comigo, fazer sua moeda, o seu money, o feriado, mas sua vez é amanhã, bebê! Esquece tudo, o próximo story, vou deixar vocês, o link é com vocês. Faz seu catar, secar tudo, e os meus especuladores, viu? Quero vocês ganhando comigo, bora! Meu gostoso, jogo gago. É nada, conversa. Você acha que eu moro lá onde, hein, meu lindão? Você é da Venezuela, cara. É? É Venezuela. Tá me tirando, velho? Quem vai é outro. Me espere. Venezuela, pô. Seu sotaque é de Venezuela. Venha, tu.
Pega a bichão, meu gostoso. Mas não é, você é de onde? Sou de Peneda pro Mundo, bebê. E por que que fala assim, neném? É porque eu sou um bebezinho. Um bebezinho, só tomo gogó. Vixe, tomo leitinho, tomo leitinho. Aí. Ela é sua esposa? É minha esposa. Por que você toma leitinho, cara? Leitinho, toma leitinho, tá bom, madeira, tá bom, madeira. Importante é ser feliz, né? O importante é ser feliz. Chegou. Sou macho, pô, não queimo não, osquinha, né? Tô vendo, pô. O importante é ser gostoso e feliz, o importante é se amar.